Como é que é seu nome? Eliane. Eliane. Aqui é de 1589. Aqui nós temos azulejos portugueses. Conta a história de José do Egito, aquele que foi traído pelos irmãos. Uhum. Aqui é púlpito, estilo barroco, dourado a ouro. Era onde o padre dava sermão. As pinturas são tintas naturais, de plantas e frutas. Mas já foi refeita, né? Não. Nunca foi refeita? Nunca, aqui nunca. Gente, deixa eu filmar. Quem pintou foi José Joaquim da Rocha, baiano. Nossa, isso aqui então é original? É original. Eliana, né? Você falou? É. Ô, Eliana, do que é construída essa igreja? Como que são as paredes? Aqui é tudo em pedra calcária. Aqui, primeiro, 1589 era em taipa. Aí foi derrubado. Tá. É. E em 1602 veio a pedra calcária pelos escravos. Tá certo. Deve ser essa pedra aqui, será? É, toda pedra calcária. Aí é original. Ah. Olha a capela dourada. Gente do céu. Isso aqui não é ouro, né? É as folhagens de ouro. É folhado a ouro? É. É as folhagens. As folhagens, que hoje não vale mais nada. Que hoje não vale mais nada. Gente do céu. Isso aqui é uma capela que tem dentro da igreja, é isso? Aqui é uma capela, lá também é a capela de São Francisco, aqui é de Santo Antônio. Aqui é de Santo Antônio. Aqui é todo estilo barroco, dourado a ouro. Tá. O barroco com rococó. Vamos lá dentro daqui? Barroco pode ir? O barroco é século XVIII e o rococó é século... já pegando século XIX. Aqui é Nossa Senhora do Ó. Nossa Senhora do Ó. Bonito, né? Nossa, é imponente uma coisa dessas. Isso aqui é tudo madeira talhada, né? São Francisco. E aqui tem. Aí nós temos aqui o Arcasos e São Francisco e São Domingos. O que, que são essas gavetas, você sabe? Aí guardar as toalhas do altar. Ah, tá. É. Que legal. E escuta, essa vista que tem aqui, o que, que dá pra ver? É o Rio Paraíba? Não, ali é o Rio Paraíba e Sanhaúba. Sanhaúá, peixe que vem do mar para o rio. Tem dois rios então aí. Paraíba e Sanhaúá. E Sanhaúá. Isso aqui pertence à igreja? 7 hectares de terra. Gente, pera aí um pouquinho. Nós estamos no centro de João Pessoa. É. E ali... ali eu é o só começo vendo... da cidade. Foi, né? E aí embaixo, o que, que é, por exemplo, aquele cara andando ali? É aberto para o público andar, isso? Não. Não. Ele trabalha aqui, de certo. Está atrás de manga. Ah, está atrás de manga. Tá certo. E coco também que tem aí, né? Que tô vendo. É, essa palmeirinha que tem aqui, você sabe qual é? É palmeira imperial. Ah, essa é imperial? É. Legal. Aqui é a ordem terceira circular. Já vou aí, Leandro. Eu sei. Diga, diga. Aqui é a ordem terceira circular. Gente, ela faz uns braços, né, igreja? É. São duas igrejas. A de Santo Antônio e a de São Francisco. Mas elas são grudadas, é isso? Hã? Elas são grudadas uma na outra? É, porque é uma só. Aí dividida em duas. Aqui é a ordem terceira secular dos franciscanos. É. E lá era para senhores que mandavam dinheiro para a igreja, assistir a missa. Ah, aqui era dos frades. Aqui era só dos frades. E mais simples, porque eles faziam voto de pobreza. Uhum. Aí aqui é estilo rococó. Eu acho que eu prefiro essa aqui. É. Mais simplesinha. Casa, gente, aqui ainda? Casa. Ah, ali, então. Ali que é proibido jogar arroz. É, casa. Quando você fala pertinho. Então, ali que é proibido jogar arroz. Por isso que eu tô perguntando se ainda casa a gente aqui. Se ainda é casa a gente. Sexta, sábado e domingo. Deve ter uma casamento. Fila. É. Porque aqui é muita gente deve querer casar aqui, né? Muita gente. Muita que gente. É bonito. Ô, Liana, e o piso? Esse piso já é mais novo, né? Esse piso não é original. Não é original, não. O original tá por baixo dele. Por baixo. Que é a pedra calcária. Escuta, esse teto? Ali é Santo Elias, carruagem de fogo, esse teto é século
estilo barroco, que os anjos barroco. Tá vendo? É mais agora recente. É mais simples. É. Tá, mas é recente isso aí, não? Não. Não. Ó, a pintura toda, ela foi século XVIII, 1731. Quem pintou foi vários baianos. Sei, vários artistas só baianos. Só que deixou o nome, José Joaquim da Rocha. Deixa eu chegar lá perto do altar? Lá. Com licença. Gente, aqui é gostoso porque você já dá para a natureza, assim. Olha, imagina que gostoso você ficar aqui orando do lado de um... Do lado de um lugar gostoso desse. Que delícia. E é fresquinho, né? Nós estamos aqui em João Pessoa. Nós estamos aqui em João Pessoa, 30 graus. Aqui deve estar uns 25. Gente, que negócio enorme. Ficou com vontade de ver funcionando, amor? Fiquei com vontade de casar aqui. Você sabe que eu pensei isso mesmo? Eu acho que você ia pensar isso. Ah, vamos ver o que tem naquela placa lá. Amor, vem aqui qui ver o português. Aqui repousam os restos mortais de Dona Francisca. M de Gouveia, clero e seu filho Manuel. Nascidos em 24 de setembro de 1839. Caramba. Você sabe o que deve ser isso? Gente que deu dinheiro para cá, né? E depois pôde ser enterrado, porque eles queriam ser enterrados na igreja. Isso aí é uma coisa que eu vejo sempre. César, explica para nós por que as pessoas queriam ser enterradas na igreja. Será que a Eliane sabe? Essa história do povo querer ser enterrado dentro da igreja? É, quanto mais rico era, mais tendia para ser enterrado perto do altar. Uhum. Fica mais perto do céu, será? É, e aqui está enterrado os franciscanos, né? E não pode entrar aí? Pode não. Eita, mas aí que eu queria ir. Só quem é da igreja entra, tem? Não, tem não. Ninguém entra? Não tem como entrar não, porque eles colocaram cadeado e aqui uma tauba. Mas deve ter o quê? Você nem sabe como é? Você tem foto? Sei. É um salão. É. E nas paredes tem um ossário. Uns ossários, que é umas gavetas, assim, deve ser. Olha. Ah, tem foto aí? Não, assim, como é esse aqui, ó. Ai, que gostoso aqui, gente. Ah, tá. É desse jeito. Tem uma placa assim, né? Esses são outras pessoas que devem ter contribuído aqui para a igreja, né? E estão enterrados. Quando será que isso acontecia? Porque teve uma hora que parou, né? Porque não cabia mais, né? Será? Talvez. Gente, olha que gostoso esse lugar. Que delícia. Né? Sabe aquelas áreas internas que são fresquinhas, né? No meio da construção. É uma mansão. Eliane, dá pra gente subir lá em cima, não? Não, aqui desse lado não passa não. É do outro lado. Ah, tá. Ah, mas dá pra entrar? É, não dá não. Não dá, porque é perigoso? Lá só é pedra. Uhum. Já entra no outro lado lá. Então vamos. Tem um outro vinho aqui, ó. Nossa, eu não tinha virado pra trás. Boa ideia. Nossa. Ali em cima ficava o couro, é isso? Será? É, a gente vai lá, viu? Vamos lá então. Leva a noiva. E aqui, ó, na Capelinha dos Negros. Capelinha dos Negros. Conta um pouquinho de história. Como aqui, que funcionava isso? É assim, essa porta era fechada. Aqui eles rezavam. Mas eles podiam entrar na igreja? Podia não. Era só aqui. Então entrava por fora? Só aqui. Foi uma conquista, porque eles não podiam nem ficar lá dentro. Os dizer que trabalhavam na igreja. Quem que então, é? Então aqui essa porta era aberta, que é a Corredor das Almas. E dava pro lado da sacristia. E nesse corredor tem uma porta que eles saíam. Que dava pra fora. E só os negros que trabalhavam na igreja? Aí era aqui. Os trabalhavam ficavam lá. Os negros que trabalhavam na igreja era aqui. Ah. Os negros, prostitutas, era na Galileia. Ah, tem outro? Era lá de lá fora. Do lado de fora. Não tem aquelas portas ali? Sei. Ficava naquele vestíbulo. Galileia. Olha. Aqui eram os brancos. Isso aqui é São Benedito ou não? Não, lá é a capela que é de São Benedito, mas sim, a imagem é de Santo Antônio, que é Tijeró, que é pretinho também. Ah, de Catijeró. Ah, aqui tem um cortado. É porque a construção dela, deixaram assim para mostrar. Sim, é isso que eu quero mostrar mesmo. Eu quero mostrar justamente como é que era feita a construção. É isso mesmo. Muito legal.
Pronto, aqui é São Francisco, com o crânio na mão, ele quer dizer que depois nós viemos de povo aparente, que somos todos irmãos, né? Eita. Aqui foi o primeiro altar, e aqui é o segundo altar. O primeiro foi demolido todo o andar, em 1906, diz ele que estava comigo cupim, e aqui foi em 85. Tá. Que era de madeira, por isso que o cupim comeu. Agora só é de pedra. Só é de pedra, só tá assim. E os casamentos são aqui nessa igreja? Não, na capela. Ah, é na capela. Também aqui, né? Puxa aí. Tá. Mas quem quiser na capela é mais bonito. Na capela. Aqui é o claustro, vem ver. Aqui é o claustro. Nossa, eu não sei porquê, mas eu me sinto bem nesse lugar. Você também, amor? O claustro é o quê? Ficavam as freiras? Fechado. Era a área de lazer dos franciscanos. Ele tomava banho de sol, conversava, porque ele não podia sair. O claustro é quando é fechado o lugar. É. Eu pensei nas freiras. Eram franciscanos. Aqui era franciscano. Aqui foi também. Aqui primeiro foi convento franciscano. E em 1634, quartel dos holandeses. Foi o quê dos holandeses? Quartel dos holandeses. Quartel dos holandeses? Nossa. Então deixou de funcionar como igreja aqui. Foi. Gente, é enorme aqui. Eu já tô perdido onde que a gente tá indo, viu? Aqui é a sacristia. Olha o chão, gente. Como que é? É tudo original. Esse é original. Esse aqui é mirra. Por os três presentes que Jesus recebeu. A mirra e esse ouro. É que tá se acabando aí. Ficou proibido. A gente mostra a mirra. Aqui são os arcazes. De guardar os paramentos dos padres. Como é que você chama isso? Arcades. Arcades. 1761. Nossa. E aqui, ó, estilo rococó, são os doutores da igreja, São Jerônimo, São Leão, São Agostinho e Santo Ambrósio. Gente, isso é antigo mesmo, dá pra ver, viu? É. E aqui a pintura é toda expectativa. Você tá aqui, o Espírito Santo está olhando pra você. Ah, tá. Se você entrar aqui também. Ou seja, o Espírito Santo está velando. Onde você for. Onde você for. E aqui é depositório de cálice e objetos pequenos de cada padre. Ah, era de cada padre. Então aqueles armários, que legal. Aqui vão para a África, lá para ver. Vamos subir lá? Aqui você vai ver a arte popular brasileira. Dona ah, tá. Isso aqui você vai explicar a cada um, não? Você vai explicar o que é a cada um, não? Isso aqui é o abraço. É barro? Tudo em barro. É de um português que veio para o Brasil e começou a fazer esse trabalho dele em barro. Nossa, é enorme aqui, gente. Olha que tamanho. Olha a coluna de animais, como é linda. Que lindo isso. Isso deve ser madeira, né? É. Isso aqui é de Arthur Pereira. Ele é paraibano? Minas Gerais. Minas Gerais. Deixa eu pegar a vista aqui de cima. Aqui é o claustro, né? É. Gente, olha que lugar lindo. Nossa. Construção, para quem gosta de telhados, deve ser reformado, é lógico, né? Aqui era as cenas, que era quarto. Aqui, olha, você vai ver ex-votos. Ex-votos, ah. Xilogravura. A música tá em tudo, não adianta. Ah, será que você quer a rap? De um seminarista. Ah, de seminarista. Que legal. Isso aqui é pra lavar a mão. E não tem um pinico, olhando? Oi, tem. Cadê? Não tô vendo. Assim? Antigamente porque não tinha banheiro. Era então, mas pinico. Cadê o pinico? Não tem. Tá faltando. Tem aqui, ó. Ah, no outro tem? Ah, esse aqui tem. É porque quando foi seminário, já tinha banheiro. E quando foi franciscano, não tinha banheiro. Não tinha. Tá. E é de louça, gente. Não é de ágata. Muito legal. Olha que quartinho gostoso. Que vida linda. Que coroa linda.
E aqui, olha. Isso aqui era os quartos dele, será que foi demolido? Não, isso aqui era uma sala de aula. A sala de aula dos franciscanos. É, as celas só eram até aqui. Uhum. Mas pra lá. Mas tem poucas celas, né? Não, tinha mais. A gente vai passar lá nas celas, nas salas, eu vou... Você vai mostrar onde é, né? Aqui é a popular brasileira. Nossa, quanta coisa. Aqui tem que ficar umas horas filmando, né? Você quer mostrar alguma coisa especial aqui? Não. Como assim? Ah, não sei. Aqui, às vezes tem alguma obra que você acha que é mais importante, né? É. Arte popular? É, que você gosta, mas de repente. Tão boa. Agora, vamos lá no Vale Jequitinhonha, que tem a... Eu vou tá bom. Mostrar pra vocês as moringas. Tá bom, vamos colocar lá. Água. Aqui é do Rio Grande do Sul, ó. Caxias do Sul. Esse é de Caxias. Alambique, Candeeiro. Quem que cuida disso aqui? É da prefeitura? Não, do IPHAN? Aqui foi tudo doação. Mas quem que cuida? Ainda é a igreja que cuida? Diocese, é que diocese. Aí aqui é o símbolo da vida, né? Esse nascimento, casamento e a morte. Aqui, ó. Todo esse trabalho aqui é do Vale Jequitinhonha. Tudo isso aqui é do Jequitinhonha. Lindas. Ah, é as moringas que tem... Ah, então, tem uma especial. Essa é muito legal. Eu não conhecia, não. As moringas de colocar água, moça. Vem, você viu como é? Como? Ela te faz favor, Nene. Ai, meu Deus. Que lindo. Aí ela vira e toma água. Gostei desses vasos aqui também. Não tem arte de índio, indígena aqui? Tem. É, você pode ir até ali, depois a gente... Tá, vamos filmar isso aqui. Olha que legal isso, gente. Reforma agrária, terra para todos. Ó, isso aqui acho que é São Paulo, hein? Isso aqui eu acho que é São Paulo. As garrafas com areia. Agora dos índios, aqui tinha um trabalho dos índios. Tinha? Não tem? Mas não tem mais não. Por que será que não? Tem culto africano que é ali. Ó, tem um mamê boi aqui, né? Ali, não, esse aqui é Pernambuco, esse trabalho aqui. Esse é Pernambuco. O mamê boi é do Maranhão. Isso. Então, mas isso aqui parece um... Não sei se... Pernambuco. Barca. É navio negreiro. É, eu pensei, mas não falei. Esse aqui é ótimo, né, amor? Papai Noel. Tem dia que fica cheio aqui? Tem dia que fica cheio. É que hoje é segunda, né? Então, esse aqui acho que deixaram pra gente ver a pedra, né? É. Que legal. Aqui você vai passar aqui direto. Ai, eu tô nem mexidinha, nem pintar por aqui, né? Só folha aqui. Ah, aqui tem os africanos dos candomblé. É, aí é o candomblé. Olha. Fale. Olha a pedra da região. Ah. Gente, aquele é o tamanho da pedra. É. Caramba. Você sabe de onde veio essa pedra ou não? Aqui, da pedreira. É daqui? É, tudo daqui. Toda a pedra calcária é da Paraíba. É daqui de baixo. Era lá embaixo. Que antigamente era só pedreira. Então, essa árvore que eu perguntei pra você, qual que era? Essa de flor. Essa daqui? Não é tamarindo isso? Não é semente de óleo de pombo? Uma vermelha? É. É que eu não conheço. É. E usa pra quê? Você sabe essa semente? Não, às vezes o pessoal faz... Artesanato. Artesanato. Óleo de pomba. Óleo de pomba. Óleo de pomba. Ali em cima não, a gente não pode ir? Pode, aqui, mas é quente, viu? Não tem problema. Aqui é já tá quente mesmo. Ah, mas é uma exposição só, né? Só pra mostrar o cômodo. Ah, não tá muito quente, não. Uma exposição de quadros. Exposição de padres. De padres? É, pode ser de arte dos padres. Isso aqui deve ser foto do povo daqui, né? Mas nada especial. Vamos?
Oi, Leandro, por que que você veio trabalhar aqui nesse lugar? Por que que você veio trabalhar aqui? Eu vim através de um padre. É. Você estava procurando trabalho ou você queria fazer isso mesmo? Não, eu já desde 13 anos que eu trabalho. Aí minha mãe trabalhava na casa do padre. Ah, tá. Ele era diretor aqui, me botou aqui. Tá certo. Pra lá vai algum lugar também, não? Aqui é o mobiliário da Arquidiocese da Paraíba. Tá. Gente, olha esse mobiliário antigo. Quem gosta é um prato cheio, né? Olha essa mesinha, que linda. Gostei do tamanhinho dela. Isso aqui é uma escrivaninha, de repente. Que lindo isso. Olhando isso aqui, você sabe o que é? Tá com cara de... Isso aqui, genuflexório, é pra ajoelhar, é isso mesmo. É pra ajoelhar, é. Isso aqui eu sei que minha mãe vai gostar aí, mãe, ó. Isso é especial, a cena pra você, que você gosta. Dona Maria Helena, minha mãe ia adorar isso aqui. Aliás, eu tô pensando nela quando eu tô filmando isso aqui. Porque ela que gosta dessas coisas. Isso aqui é as roupas dos padres, né? Aqui, ó. É, não, isso aqui já filmei, é muito lindo esse lugar. Já. Já ouviu falar senheira nembeira? Já. Ah, você vai explicar? Então três explica. Três ali em cima, ó. Senheira, nembeira, olha lá. Ali. Eira, beira e tribeira. Quem tinha os três era casa de rico. Tinha eira, tinha beira e tinha tribeira. É. E quem não tinha nem eira nem beira, era pobre. Fulano vai casar com fulano sem eira nem beira? Ah. E já ouviu falar em terrapado? Terrapado. Porque quando vinha da roça tinha que rapar o pé na entrada. O pobre, quando vinha, chegava com o pé cheio de lama e tinha que rapar o pé. Legal. Entrava lá na igreja, não era? Tá certo. Podia entrar direto porque vinha de carro. De carro? De carruagem, carroça. Carroça. É. Tá certo. Mas quem era simples não podia, tinha que raspar o pé. Ele tá filmando já. É isso aí, Eliane, então? É. Tá mostrado? Senheira nem beira. Vamos lá no Tem couro. Tem mais coisa? No couro pode ir. No couro pode? O couro você falou que ia levar a gente lá. Ah, aqui deve dar uma vista boa também, né? É. Pronto. Já filmei. Vamos. E aqui é o couro da igreja. Nossa. Couro e madeira, jacarandá, 1731. Que é isso? Aqui, ó. Gente do céu. E ali é pastel, colocar as partituras. Ali coloca. Mas eles liam de longe, será? Era porque as letras eram. Era grande, não devia ser, né? Não, mas eles ficavam sentados aqui, né? É. Imagino que eles ficavam sentados aqui e liam de longe. É. Gente, vocês imaginam cantando os cantos gregorianos aqui? Ah, aqui. É no centro, é. Você entendeu? Que doido. Pronto. Vamos lá. O que que tem lá? Imagens de terra calcária. Eu não imaginava que era daqui essa pedra, não. Interessante, né? Pô, que pena que não pode subir ali em cima, né? Já tá trancado já. Muita gente já deve ter tentado subir. Vambora? Terminou a visita? Aqui você vai ver uma exposição de... crianças de nossa, mas a gente não subiu por aqui, né? Foi por outro lado. E aqui, ó.
Relógio do Sol de 1781. Ah, vou mostrar lá. Relógio do Sol de 1871. Pode ficar segurando. Essa exposição você ia falar? É, microcefalia. Ah, mas bonitas as fotos, viu? Bonitas as fotos. Muito, muito boas as fotos, né? Maravilhosas. Quer o banheiro? Não, talvez ela queira, vou falar. Moça, quer o banheiro? Não? Você sempre quer? Aqui é o claustro de novo, né? É. Isso é bem ibérico, né? Esse aqui. Pode assinar aí, moça. Pode assinar? É isso? Se você quiser, eu vou voltar aí. Não. Ele não disse assim, não. Atenção. Terminamos? Terminou. Léo disse não, não citou nome, não. Muito obrigado, então, Nene. De nada, vai com Deus. Obrigado, boa tarde. Nossa, que lindo, não? Muito interessante, né? Muito emocionante. Sua mãe adorava, hein? Você quer pegar os bichos voando, né? Cara, é muito legal lá. Depois você vai assistir o vídeo. Vamos agora assistir. Vamos agora na Casa da Pólvora aqui. É? Que horas são agora? Veja aí. 3h20. 3h20, dá pra ver mais um lugar? É aqui ao lado. Ah, a gente precisa ir numa farmácia que ela precisa... É o que mais tem aqui, é a farmácia. O que mais tem? A gente não achou, não. Pelo menos assim, nos bairros, é uma de frente pra outra. É uma paquerando com a outra, a farmácia. É uma batendo na outra. Parece que o povo vem tudo indo. Eu não vejo isso. É verdade, é verdade. Vamos agora na Casa da Pólvora. Vamos a pé? A gente vai... De carro. Ah, vai de carro. É pertinho, mas depois de rua. Vamos lá. Mas se você ver uma farmácia, já para. Sair dali, a gente for na farmácia, porque aqui em cima, porque aqui no centro realmente... Escuta, mas você não quer entrar com a gente no lugar? Não, esse bagulho não. Eu... Não, porque daí você aprende eu também. Eu sei. Né? Agora, você já viu no Google, as caindo das igrejas mais antigas da parede, de 1500 e pouco. Ah. Lá em Lucena, a igreja da Nossa Senhora da Guia. Foi onde eles construíram lá para uma capela para catequizar os índios na época. E Lucena ah. É onde? Lucena é um... Tem, vai de carro e de balsa. Ah, é pertinho daqui, é pertinho, então. Não dá... Ah. É tudo é perto de uma pessoa. Bahia é perto de uma pessoa. Cabedeira é tudo pertinho. Não precisa de nada longe, não. Você sabe que eu fiquei abismado? Que aqui você falou que é o centro, né? É. Mas ali do lado já tem uma... Já tem um verde? Só tem mata é ali? João Pessoa é muito verde. É, João tô Pessoa vendo. É muito verde mesmo, João Pessoa. É. Isso aqui antigamente, isso aqui é General Osório. Essa rua aqui tinha a Festa das Neves. Aqui. Era a deve ser a Igreja Nacional das Neves. Vamos parar aí pra olhar aí. Então aqui, se fazia uma festa aqui. Fazia no tempo que não tinha pandemia, você tá falando. Agora só em 2022, né? Se é que vai ter, né? Ninguém sabe. Não vai ter carnaval, acredito eu, né? Carnaval acho que já tá cancelado, né? Já tá cancelado, olha só. Isso aqui é Nossa Senhora das Neves? É, porque essa é a igreja, porque eu aqui, ó, a Nossa Senhora das Neves, né? Vamos dar, descer pra olhar aqui, né? Vamos. Aqui pode parar? Pode, pode. Essas partes antigas assim, acho bonito demais, ó. Ver a vista. Isso aqui tá me lembrando, sabe o que? Porto Seguro. Arraial da Ajuda. Arraial da Ajuda.
Arraial da Ajuda, é. Isso aqui é centro de João Pessoa, gente. Muito bonito mesmo. Bom, vamos ler a placa para ver o que está escrito aqui. Casa da Pólvora, lógico que tem um cadeado aqui super forte para proteger toda a pólvora que tem dentro. Casa da Pólvora, em 1693 foi solicitada sua construção. Entretanto, só em 1704 que foi Rainha Catarina assinada a carta. Parará, ficou pronto em 1710. Aí não tem muita paciência para ler coisa de história, não. Construção típica do período colonial, de planta retangular, foi erguida em alvenaria de pedra calcária e espessa. Pela sua função militar, foi construída para suportar a carga de sua coberta abobadada em alvenaria de pedra, nas nascentes e de tijolos na parte superior, cobertas com telhas cerâmicas manuais. Olha que legal, gente. Então, uma abóbada que é com tijolo. Primeiro é pedra e depois é tijolo. Que legal. A fachada é composta de porta de 3 vergas e ombreiras retas de pedra e se malha no sobreverga. Barará, dispõe apenas uma entrada. A edificação é protegida por uma calçada revestida de tijoleira. Interessante isso. Olha, amor, olha que interessante. A construção é de pedra, depois é pedra que começa a ficar para dentro e depois forma uma abóbada com tijolo. Nossa, então não é telha, porque não pode poder entrar, né? É pedra mesmo. Por causa da pólvora, podia ter umidade, né? Não sei, eu acho que é para ninguém roubar mesmo. Porque se tiver telhado... Mas eu acho que se tiver telhado, o cara entra pelo telhado e rouba a pólvora, entendeu? Também, né? Eu acho que é mais isso aí. Eu acho que deve ser isso. Muito legal. Vamos pra casa, amor, então? Vamos passar na farmácia e vamos embora? Vamos, que eu tô pensando a gente na saladaria. Então, é, vamos lá. Estamos dando fome de salada, coisa leve. Band-aid. É. Vamos pedir pra eles fazerem um negócio pra nós? Você vamos tem uma grana? Quê? Malabares eles fazem. Vamos? Não sei, deixa eu ver, acho que eu não tenho mais não. Mas eu tenho. Tem certeza? Oi, boa Olá, tarde. Boa tarde. Vocês querem aparecer no YouTube? Vocês fazem malabar, né? É. E vocês ganham pra fazer isso, né? É, a gente trabalha com isso. Pode ser, quer fazer gravar um vídeo? Vamos gravar, é. Então. A gente pode até jogar um pouquinho também. Então, façam aí pra uma apresentação, porque vocês fazem parte de João Pessoa, né? Não, eu sou do interior de Pernambuco, Santa Cruz de Capibaribe, e aí eu vim pra cá pra dar um rolê com malabares. E ele? Um artesanato. Eu sou daqui. Você é daqui? Passei o último ano viajando de bicicleta. Fui daqui até São Luís. Ah. E aí retornei faz um mês em casa. Legal. Vocês são um casal ou não? Não. Amigos. Mas vocês dois mexe com o malabar? Sim, isso que atraiu a gente. Ah, conheceram pelo malabar. É. Seu nome? Bruno. E você? Érica. Bom, vocês fazem o espetáculo aí. Pronto, fechou. Vai lá. Atrapalho vocês aqui? Não. Olha lá. Ó, nós dois temos canal no YouTube, gente. Vocês vão aparecer em dois canais. Massa. Manda demais. O link. Pega a sua conta, Sérgio. Se vocês quiserem dar endereço, qualquer coisa, pro telefone, sei lá. Porque vocês se apresentam também? Aham. Uhum. É, então, se vocês quiserem pode dar o contato aí já. Aí com essa vista aí, ó. É, mas primeiro faz o espetáculo pra ver se é bom, né? Depois... E é, né? É, ué, melhor, né? Uau! Eita! Deixa eu sair de perto. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Caraca! Gente do céu, o cara é bom mesmo. Uau, parabéns, cara. Valeu. Eu acho que eu ia ficar uns 10 anos para aprender a fazer. Não sei se eu ia fazer bem feito ainda. Eu um pouco seguro na sua mão, amor. Melhor não. Não. Eu nasci para... Onde você quiser, onde você ficar se sentindo tá bem. Da iluminação daí, você é, as bandeiras vai ficar acesona, né? Deixa eu ajeitar elas pra ficar bonita.
Tem que botar uma música linda aí. É, pode cantar também, né? Aí já é duas coisas ao mesmo tempo, né? Dificulta um pouquinho. Linda, linda. E vocês aprenderam como, gente? Eu aprendi quando eu fazia aula de circo, né? Você fazia aula de circo? Era. Aí eu aprendi no circo fazer o swing e levei pra rua. Aham. Uhum. E tu? Eu aprendi na vida, assim, dando um rolé, tipo... Primeiro eu comecei a viajar e aí no meio da viagem eu aprendi a me manter viajando com isso, com a arte. Você viu os outros fazendo, aprendeu? Sim. E dá? Dá pra se manter? Dá sim. Que legal. Aí tem que ser desenrolado, tem que chegar nos bares, tem que, quando não tem farol, tem muito interior sem farol. Tem que ter cara de pau, né? É. Chega no banco, tem toca. Tem que ter determinação, né? Tem que aprender artesanato, música, malabares, aprender a se virar com a arte. Mas vocês estavam esperando aqui, vocês estavam descansando ou vocês se apresentam aqui mesmo? Eu tava descansando. Então, tá, nós pegamos uma hora que vocês estavam descansando. É, nós... Tá. A gente indo pro faro de manhã... Ah. Aí veio pra cá, agora de tarde. Almoçar e ver essa vista aí do Rio Sanhauá. Maravilhosa. Vocês são de onde? Eu sou daqui. Érica também? Não, sou do interior do Pernambuco, Santa Cruz de Capibaribe. Escuta, vocês, se tiver uma festa, qualquer coisa, vocês vão, é isso? Tem algum e-mail, alguma coisa? É, então dá o contato aí pra nós. Né? É, hoje em dia nosso portfólio é as redes sociais. Redes sociais. Né? Diga lá, então. Meu Instagram é teu hermano. T-O-E. Meu e teu, teu. Ah, teu irmão. Ah, teu irmão. Teu irmão, tá. Né? Você nunca teu irmão, né? Mano. E a irmã de irmão em espanhol. Legal. E o seu, Érica? O meu é filtrando _ sonhos 11. Legal. Porque eu faço artesanato com filtro dos sonhos e aí lá eu posto, né? Tanto os artesanatos como as vivências com malabares. Vocês vão na internet todo dia, né? Uhum. Então tá bom. O meu canal é Chico Abelha, se vocês quiserem procurar depois, vocês vão sair. Sim. Hoje ou amanhã vocês já estão lá. Ah, oh, massa. Incrível. E daí, quem você que faz? É? Esse aqui? É. Sim. Alefo tudo sonho. É, pronto, esse aqui foi eu que fiz. Olha lá, vou mostrar o brinco, também. Quem gostou. Gostou do trabalho, né? Claro. E o seu canal, como que é mesmo? Bico Balboa. Bico Balboa, não é Rock Balboa, é Bico. É Bico Balboa. Ele está fazendo um bico. Gente, obrigado então. Obrigada. Tchau, tchau. Vamos dar uma grana pra eles. Deixa eu ver se eu pego onde que eu pego aqui. Eu vou anotar o Instagram. Anota aí. Anota aí. Tá no pôr do sol que é lindo aqui, né? O dele é mó fácil. Chico Abelha. O meu é facinho. O YouTube. O Instagram fica muito. Massa conhecer outros viajantes aí. Isso. Gosta demais de viajar. Oh, valeu, tá bom? Viu, pela força. Obrigado a vocês. Obrigado a vocês. Ó, vocês vão congestionar suas mensagens, vocês vão ver. Não, porque o canal é grande, tem mais de 1 milhão e quase 1,5 milhão de inscritos. Ô, oh, que massa. Valeu, ó, pelo salve. Legal. Boa sorte pra vocês, viu? E o seu como é? Chico Abelha. Chico Abelha. É, mas isso é o YouTube. Instagram nem voa aquele negócio. É, aquilo lá é só pra gente e conversar. É Família Abelha. O Instagram é Família Abelha. A gente é uma família. Não parece, mas que a gente tá com as asas escondidas. Falou, gente. Tchau. Tchau, tchau. Obrigada. Boa viagem. Obrigadão. Estamos aproveitando. Simbora, povo. Vamos voltar. Da onde? Barra de Mamanguape. Ah, então, dá uma dica aí pro povo, vocês, alternativos. Quando vierem pra Paraíba, conheçam Barra de Mamanguape. É incrível, um paraíso. Assim. É beleza natural? Sim. Beleza, hein? O acesso é meio complicado por canavial, mas justamente por isso Dá beleza ao lugar, porque não é todo mundo que tem disposição de ir num... Ô Bruno, às vezes eu me pergunto, será que vale a pena a gente divulgar esses lugares maravilhosos? Porque daí vai um monte de gente lá e deixa de ser maravilhoso, né, cara? Começa a fazer lixo, né? Não, mas eu acho que a gente tem que falar. O que é bonito, a gente tem que divulgar. Vai dar consciência de cada um, né? Claro, é isso aí. Parabéns, é isso aí. Chegar, isso aí. Concordo com você, Érica. Vai dar consciência. Tchau, tchau. Tchau. Ai, eu sou o maior conversador de... Ah, eu dou valor pra esse povinho que são fica... São corajosos, né? É, que estão ganhando dinheiro aí na... São corajosos, são assim, são dispostos, né? Claro! São dispostos, porque não é fácil a pessoa sobreviver e dormir na rua. Às vezes, muitas vezes dorme na rua, né? Sim, sim. Eu já conversei com muitos, eles tomam banho de cachoeira, os outros dão comida. Ou quando tem uma praça que tem uma fonte de água, né? Também, eles também tomam banho lá, né? Os outros dão comida, tudo, é muito legal. Pois é.
Tchau. Pois é. Tá? Inspira a solidariedade, sabe? Essas pessoas. Tinha um casal que viajava, que quiseram viajar o Brasil todo de moto, você viu? Eles gravavam tudo, aí ele perdeu. Tem vários. Esse que morreu recentemente, não vi. Ele morreu, né? Foi, rapaz. É. E ele tava. Ele estava se despedindo, né, para vir embora, porque ela estava cansada de voltar para a família dela e na volta. Enfim, é como eu digo, não é assim, tristeza não, é alegria, só alegria. Pois porque hoje em dia, a vida coisa, continua, né, tanta bicho? Tanta coisa hoje em dia ruim, a gente tem que ver coisa boa, coisa que nos faça sorrir, que nos faça bem. Falar em coisa boa, minha esposa quer uma farmácia. Para ela, a melhor coisa que você pode dar para ela é uma farmácia. Vamos agora. Para fazer um band-aid, para colocar um band-aid no machucado. Olha. Cara, eu seria um repórter de rua. Eu ficaria conversando com as pessoas na rua desse jeito, assim, sabe? Eu acho tão legal. Porque tem gente interessante, né? Em todo canto. Todo canto tem. Opa, ele é sem saída, né? Não, ali é onde eu tava na igreja ali, né? Tem pessoal com a tendazinha ali, né? Isso aqui eu não tava naquela pracinha que a gente parou agora da igreja. Né? Ah, aquela pracinha. É. Eu não entrei pra cá porque aqui é só mão, né? Sim, vamos pra farmácia, né? É, farmácia. Você não vai saber onde tem, nós vamos caçar, não, né? Não, aqui no centro tem, no centro. Aí eu fui levar um pessoal pra Itapororó, que é uma cidade da Paraíba. É. Só que chegando na cidade, a gente andou 18 quilômetros de barro, mas é legal demais, rapaz. Então, esses meninos estavam falando da Barra de Mamanguape. É pra lá, pra esse lado? É. Aí, será bom demais, que... porque a gente andou, rapaz, será 18 que... km de barro. Diz que a gente andar no canavial, no meio do chegamos numa parte que... Chegamos numa povoada, que é um assentamento, na verdade. Viu? Ah, assentamento? Violeta, acho que é Violeta, assentamento. Aí eu achei legal o pessoal lá, cada um tem suas casinhas, sua terrinha. Eles criando, cultivam? Criando bicho. Tinha cavalo, tinha gato. Gente, olha as casinhas lindas. Essas casinhas são lindas. Isso aqui é a rua General Osório, né? Gente, que maravilhoso. Aí, parece coisa de interior de antigamento. Parece, né? São casas. Não, tombadas, mas são de antigamente, são tombado, né? Isso aqui é tudo tombado. Isso é tudo tombado. Né? Olha que delícia, gente. Aqui deve ser uma igreja também. Tava reformando também essa igreja aí. Gente, eu adoro essas construções também. Só que não mora ninguém, né, agora? Tem umas que algumas... são mais longe. Ah, e algumas tem, né? São mais lojas. Morar mesmo tem, mas é difícil. Mas é mais longe, como virou mais comércio, né? E eles mantêm a fachada, né? Agora, os prédios isso já vi... Isso aqui é um shoppingzinho, um terceirão. Ah. Shopping popular aqui. Esse marrom e amarelo? É um shopping popular. Nossa, que bonitinho. Entra aqui, cara. Vai sair do outro lado da rua também. Que bonitinho. Popular mesmo, olha lá. Dá pra ver que é, né? Aquelas galerias. Chamado de terceirão é popular. Terceirão? É. Então, eu percebo que os prédios altos ficaram tudo na beira da praia, né? Na beira do mar. No centro, deixa eu ver onde tem informado aqui no centro. A gente pode começar a voltar, porque acho que a gente tá voltando. Sim, vai voltar para aquele lado. Né? Então é mais fácil. Aquele lado tem farmácia. É o que mais. É. Porque hoje em dia as farmácias é mais popular nos bairros. Hoje. No centro não tem engraçado. E na nossa cidade lá tem muita farmácia, mais que aqui, viu? Agora no bairro, o bairro que eu morava era o bairro Valentina. O bairro Valentina, ele tem uns 6 a 8 supermercados grandes. Farmácia. Hipermercado? Supermercado. Ah, super. Né? Mercadinho, né? Vamos dizer assim. Agora, o mercado mais famoso que tem lá do bairro é o Bem Mais, que ele também tem em todo lugar, né? O Bem Mais, né? De bairro, né? Isso aqui é o centro. Vamos passar agora embaixo do viaduto, vamos parar na lagoa. Aquela lagoa. Lá da lagoa, né? Que é o Parque São Lucena. É. Vai dar pra ver a lagoa. É o antigo, é um Hotel Palace, que já virou uma vez até shopping, não sei se tá de boa. Hotel Palace. É. Mas... parece que tá funcionando alguma coisa. Ele virou tipo um shoppingzinho, parece. Não sei se ainda tá continuando. Sei. Isso aqui é com essa rua aqui, a vinda Padre, Rua Padre Meira, vai dar de frente pra lagoa, Parque Solano do Sena, né? Sei. Isso aqui é a Rua Padre Meira. Amor, você tá vendo se tem farmácia? Vamos passar em frente, vamos procurar farmácia mais, vamos achar farmácia mais pra perto do mercado. Gente, é incrível como é difícil achar farmácia no aqui centro, em João Pessoa. Não, mas lá onde a gente tava, a gente penou também, não tem... Nossa, nós achamos uma. Pois é, olha a lagoa. Essa é a lagoa, você falou Lucena? Não, aqui é a Parque Solano de Lucena, o Parque Solano Lucena. Solano Lucena. Antigamente os ônibus passavam ao lado do anel da lagoa, aí hoje afastaram mais para virar mais turístico ali.
Vamos achar uma farmácia aqui perto do supermercado central. Gente, é incrível. Nós já andamos 10 quarteirões e não achamos farmácia. Isso pra mim quer dizer o quê? Que o povo aqui não fica doente, né? Não fica do centro, do bairro fica. Do bairro fica, do centro não. Ah, agora... Ó, drogaria outra. Vamos parar aqui. Não sei se pode parar. Não, mas não pode. Não, mas eu ligo o alerta aqui. É. Não pode ficar muito tempo, vamos dizer assim, né? Eu vou lá, então. Vai lá. Você fica aí, amor? Eu tô indo aqui. Você vai? Uhum. Ah, tá. E ali é o mercado central, ó. Começa aí. Vai ah, ali lá. É o mercado? É a parte de fora do mercado, né? Ali onde tá escrito outra farmácia ali. É nessa Sofia. Parte rosa. No rosa, é. Ali tem outra farmácia. Ali começa o mercado central. Então, daqui. Eu acho que outro dia eu vou querer vir no mercado. Ele é muito antigo, né? Esse mercado central, né? E eu tinha 5 anos de idade, já, vocês eu, vinha já aí. Ouvia falar de mercado, é. Mas olha que incrível, gente. Aqui nós estamos no centro de João Pessoa, você não vê um prédio alto. Isso, você sabe o que eu acho bonito isso, cara? Pois é, por isso que eu acho... E assim, eu gosto do litoral sul, porque lá não tem prédio. Lá não tem prédio. Tem, lá é mata, falésia. No norte tem? É, tem. Lá tem cânion. É. No Coqueirinho mesmo, que lá no final do Coqueirinho tem uns cânions lá. Sei. Parece uma cidade de faroeste. Eu acho que a minha esposa vai querer ir lá. Parece uma cidade de faroeste lá, na parte dos cânions. Que eu acho que pra subir as pedras, descer as pedras, barreiras. Bem legal. Legal. Eu gosto disso, eu não gosto de cidade grande. Quando eu viajava pro pessoal, chegava na cidade pequena, eu adorava. Chegava na cidade grande, vamos sair daqui logo. Chegou aqui, rapidinho. Também. Achou tudo, amor? Achei, era só o band-aid. Que bom. Tá no meu conseguiu. Vamos passar em frente ao mercado central, né? Vamos passar em frente, na verdade, aí. Ah, vamos passar em frente ao mercado. É o mais popular lá dentro, né? Aqui mais pra frente. Gente, é enorme. É muito grande. Eu acho que eu vou ter que passar um dia inteiro aqui. Eu vou chegar aqui 6 horas da manhã. A entrada é aqui, ó. E tá funcionando. Tá firme todo ainda. Todo dia. Não, mas já são quase 4 horas da tarde, né? 5 horas da tarde vai estar aí. Ô Bico, o que você assiste? Você assiste televisão ainda? Hoje em dia, eu vou dizer uma coisa, viu? Eu só assisto a novela das 6 porque é antiga. Ah, eu gosto daquelas coisas antigas. Sim. O negócio do Imperador, né? Ah, só. O resto é youtuber ou filmes que eu gosto. Você vê filme? Que você vê filme aonde? No YouTube mesmo? Ou não, Netflix? Netflix também. Netflix. Eu tive locador, então eu gosto de filme. Ah, é? Você gosta de filme, claro. Eu tive locador, eu adoro filme, cara. Aí, na pandemia, eu ia pro YouTube. Uh-huh. Eu não assistia telejornal, assistia nada não. Porque a gente ligar um jornal só via coisa pra deixar só pra baixo, né? É o que todo mundo fala. É, e eu digo, pessoal, eu não vou assistir. E outra coisa, uma vez eu tava gravando, tinha um acidente, eu cortei. Eu não gosto, no meu canal eu não mostro. Não vai mostrar sensacionalismo, né? Rapaz, você tá certo. Eu mostro coisa que como eu digo, criança também assiste, então tem que botar coisa bonita, coisa boa. Ó, né? Parabéns. Lá na Praia da Penha tem uma praia aqui chamada Praia da Penha, que também tem a Igreja da Penha, que tem a Nossa Senhora da Penha aqui. Lá pra dentro, andando 2 quilômetros da praia, tem um rio e tem um pé de coqueiro que arriou, ele não caiu. Sim. Ele tá inclinado. E ele começa a subir, né? Não, ele tá assim, ó. Ah. Aí eu gravei lá, eu subi no pé de coqueiro, me arranhei todinho. Aí eu caí a primeira vez, subi de novo, mas eu subi. E alguém filmando você? Ah, minha esposa filmando. É. Arranhei, me cortei lá, meu amor, depois se ajeita tudo dia, depois se ajeita, depois cicatriz, depois fica. O bom é que essas coisas, eu gosto dessas coisas, sabe? Eu gosto de subir em árvore, gosto de subir em muro. A gente é bem parecido, viu? Escalar a ladeira, a barreira. Ah, não tem isso comigo não, eu gosto de aventura. Enquanto puder, eu tô indo. Tá aí. Olha que igreja linda. A Igreja Batista, essa. É linda da Igreja Batista. Essa é mais nova, né? Porque os batistas chegaram menos tempo aqui no Brasil. Essa aqui é a avenida... Opa! Não era aqui? Não. Aqui tem duas opções. Voltar para as pessoas ou a Beira Rio. Beira Rio, a gente passar em frente à Granja do Governador. A Granja do Governador é onde ele mora? É. Aqui a gente vai mais para a parte do... É para as pessoas, né? Que ela começa... Aqui na Praça 1817 vai até a Praia de Cabo Branco, é uma reta só mesmo. Vou pra praia pra pegar Tás Pessoa, não tem como errar. Aqui vai reto, deve ir direto, né? É, quando chegar naquela praça ali, que eu virar Tás Pessoa. Aí é só ir direto, não tem curva não. Vai parar na Praia de Cabo Branco. Mas eu acho mais essas coisas assim, estruturas assim, muito bonito. Eu não gosto dessa modernidade não. Pois é, né? Mas ela tá aí, né, cara? Pois é, mesma coisa. Nós vamos ter que lidar com mesma isso. Mesma coisa é carro. A maioria dos carros agora tá dentro do automático. Eu não gosto de carro automático, eu gosto de passar marcha, cara. Eu adoro. Eu também gosto de mudar marcha, é. Eu não gosto daquela coisa, só acelera, freio, eu não gosto assim. E os carros automáticos? Eu vi um Maverick aqui, o carro, viu? Aí deu saudade. Que carro feio, nem carro feio, né? É esse que eu gosto. Não, mano.
A sua mulher faz o quê? A minha mulher trabalha numa loja lá no Bessa, e ela também é formada em gastronomia. É? Cozinha muito, só que ela cozinha muito bem mesmo. Será que ela não quer fazer uma receita pro meu canal? De repente, uma receita típica. Uma vez eu peguei com ela, a gente gravou, a gente foi de caranguejo. Você devia botar a receita no seu canal. A gente gravou o caranguejo, sabe o que foi o caranguejo? Ela começou o processo do caranguejo, lavando o caranguejo, depilando o caranguejo. Mas não pegando no mangue, não, né? Não, eu uma vez fui soltar um no mangue, soltei. Peguei uma corrida uma vez com um cara aqui no mercado, Mangabeira. Aí o cara não sabe caranguejo no vício, sabe que tá pra perto. Quando eu olho pro caranguejo nos meus pés, vai ser que era caranguejo. Eu digo, ai, meu Deus do céu. Aí o cara, moço, para com ele, não, eu pego, tenho medo, não. Tem aí medo, eu peguei não. O caranguejo e dei pra ele, né? Você sabe pegar? Sei, aí dei pra ele, beleza. Quando eu deixei ele, cara, levou pra casa, eu digo, vou olhar. Quando eu olho embaixo do carro, debaixo do banco, tem mais dois caranguejos. Tinha escapado mais ainda. Mais dois. Um eu peguei na hora, o outro entrou aqui pra baixo e não consegui tirar. Eu digo, ó, dois já dá um caldo, né? Já dá pra cozinhar dois, né? Ah, você foi levar pra sua esposa fazer. Não, primeiro eu tava morando só ainda. Eu digo, dois já dá um caldo. Eu peguei já só um, aí guardei um. Aí eu cansei, só o bicho morreu, na verdade, eu não ia cozinhar ele depois de morto. Aí o outro saiu de noite, quando eu saí no carro, o outro tava deitado no banco aí. Eu disse, mas rapaz, agora... Aí o que eu fiz? Fui lá no mangue soltar ele. Ah, que legal. Aí eu gravei, soltou ele no mangue. Eu digo, não vou comer só um, eu vou levar ele pra casa dele. Deu sorte. Agora a gente comprou uma corda de caranguejo. Aí eu mostrei, pessoal, a corda de caranguejo com 12 caranguejos. Então, isso é bacana mostrar essas coisas. 12 caranguejos, foi R$20. Uhum. Ele vem melado de lama mesmo, a gente lá, lavamos. Você tem que lavar. Depilamos ele. A fêmea não tem pelo nas patas, o macho tem. Então depilamos os machos, arrancamos a parte do peito dele, puxamos que vem a pezinha dele pelo peito. Escovamos ele, ela preparou no creme de leite, preparou um caldeirão no creme de leite, com verduras, tudo. E cozinhou ele num canto só com água e sal. Quando ele estava cozinhado, limpinho, botamos dentro do creme. Mas com tudo, com a casca e tudo, ele? Caranguejo, é. Aí você vai comer, você quebra já ele. Já comeu caranguejo? Eu já comi, mas eu me lambuzei inteiro e me atrapalhei. A gente achou muito... É caranguejo. Mas é difícil. O pessoal veio de Manaus pra cá. Eu digo, eu quero comer caranguejo. Agora não sei não. Digo, vamos comer caranguejo. Foi lá pra Bela. Aí eu mostrei, ó. Pega assim, quebra assim, puxa assim, sabe? Que sai a carne todinha. Ah, rapaz, não sabia comer, não. Mas tem que bater certinho, porque senão você quebra demais. Eu não bato nada, não. Ah, não? Eu toro a unha dele primeiro, toro ele no meio, que tem duas partes. Ah, eu toro, e puxo, chupa pelo aqueles buracos. Ah, e tá. Depois você tira a parte de cima do casco. Ah. Aquela parte ali, na cabeça, não seria. Eu boto farinha, mexo e como a farinha dentro. E a parte de baixo tem um peito, a lateral dele. Você tira a parte de cima, assim, que cobre um pouco. Uhum. E morde, é só carne aquilo ali. Tá. Bom demais, rapaz. Caranguejo, o rio que corta a boca todinha. Aí a gente cozinhou 12 caranguejos. No dia a gente comeu 3, ela comeu 3. E sobrou mesmo? Ela foi pra casa dela. No outro dia eu almocei caranguejo com 3 caranguejos. No outro dia, 3 caranguejos de novo. Aí ele, tá bom, não quero caranguejo mais não. Mas era caranguejo criado, né? Era criado, grande. Sim, era. Aí eu digo, rapaz, é bom demais caranguejo. Aí ela fez o pirão de caranguejo. Ah, esse é bom. Porque esse aí você não tem que sofrer pra comer, né? Mas ela fez o pirão de caranguejo. Como tem o pirão de peixe, né? Ela foi fazendo caranguejo. Um amigo meu pediu uma vez ela a receita do rubacão. Ela ensinou pra ele fazer. Sim, essa também me interessa. Do rubacão. Ela faz, ela gosta de cozinhar. Ela faz com creme ou faz com leite, não? Olha, não vou dizer a você, porque pra mim, eu só estou morando com ela, acho que é 72 horas. Assim, morando. Não, mas você já conhece, rubacão, já comeu da comida. Ah, rubacão você ainda não comeu. Sabe por quê? Vou dizer assim. Eu olhei o visual... Parece comida de bêbado, aquele cara que tá dentro e faz tudo, mela tudo, junta tudo, reúne tudo. Mas assim, é mesmo. Pode ser muito gostoso. É uma mistureba. Mas visualmente... Não atraiu. Eu olhei assim, rapaz... Não atraiu, mas, não. Eu não comia pirão e passei a comer pirão. Nossa, pirão é uma delícia. Pirão de peixe achei melhor ainda, de peixe. Nossa, pirão... Tem pirão de carne verde. Sim. Tem um pirão de caranguejo e pirão de peixe. Uhum. O de peixe eu achei uma delícia. E você gosta de coentro? Olha, verdura mesmo... Só um alfacezinho, uma tomate. Não, mas coentro é tempero, rapaz. Amigo, sim. Ah, ela bota na sopa. Eu gosto de botar na sopa. Ah, na hora que bota na sopa, isso. Mas pra comer coentro mesmo assim. Aquelas coisas que bota, aquelas... Salsinha, cebolinha, cheiro verde. Eu vou dizer, viu? Quando eu morava só, meu comer era bem prático. Macaxeira, inhame, batata doce, cuscuz. Era prático, né? Era isso. Arroz, macarrão, pronto. Eu não gosto muito de carne, não. Muito de carne, não. Prefiro batata frita.
Pra mim, melhor do que carne. Eu não gosto de carne, prefiro batata frita. É, eu, se botar um pato de batata frita, eu como, eu vou comer todinho. Agora, carne, se botar dois pedaços, eu como um. Eu gosto de ver carne lá, dois pedaços, eu como só um às vezes. Escuta, mas você não come, não pode se dizer que você come uma comida saudável, né? Pelos não, padrões aí. Não, porcaria mesmo. E como é que você, a que você atribui sua boa saúde? Não sei, a gente, acho que é lá. Mas aí, na pandemia mesmo, eu passei a almoçar e jantar pizza, sozinho, todinha, né? Você chamava aí pizza? Aí eu criei uma barriga, né? Que eu não tinha uma barriga, eu sou magro de barriga hoje em dia, porque eu almoçava pizza e jantava pizza sozinho. Ah. Eu comia aquela pizza sozinho. Aí, só que de caramba. Mas assim, feijão, eu gosto de botar meia coxa de feijão. Agora, um feijão quente, saindo do forno, você bota um caldinho de feijão com arroz, num copozinho, que é bom demais, né? Fresquinho, né? É, ele feito no dia. Fervido assim, fervido, feito na hora. Feito na hora aí que é bom, eu também tomava o caldo do arroz. Preparo o arroz, peneiro o caldo, botava o caldo, dava um presente de arroz. É costume fazer isso, tomar o caldo do arroz? Quando eu era pequeno, sempre fazia isso. Porque eu já escutei algumas pessoas aqui do Nordeste falar que bebe o caldo do arroz, que diz que é pra preservar a pele e a saúde. Eu não sei pra quê, eu sei que minha mãe me criou assim, não sei se era porque eu usei essa história, né? Tem que comer porque só tem isso, vamos dizer. É gostei, o que tem, né? Isso que eu gostei. Então, quando eu cozinhava o arroz, separava o caldo, já peneirava dentro num prato. A sua mãe que fazia isso pra você? É, pra mim, né? É. Aí eu também eu gostei. Então, hoje eu faço isso. Lambedor de arroz, de cenoura, né? Lambedor de cenoura. É, lava a cenoura, raspo ela, corto ela em rodelinha, boto o açúcar por cima, boto na geladeira. Aí aquela açúcar derrete e vira o mel da cenoura. Uhum. Aí eu comia as cenourinha cortada com aquele mel. Que interessante. Isso que é bom pra gripe, pra garganta. Sei. Porque ele é de cenoura, né? Mas era feito na geladeira, deixava na geladeira. Botava o açúcar, cobria com outro prato pra abafar ela. Tá. Aí no outro dia, quando eu olhar, tava só aquele mel. É. Suava, né? Com a cenourinha. Eu digo, eita, é bom demais essas coisas. Isso era a mãe que fazia? Pois é, eu vejo quando eu faço. Eu gosto disso. Cuscuz, hein? Não deixa de... É de lei, né? Cuscuz, é. Você tem a cuscuzeira? Tem aquelas que é o peitinho. Como é? De barro? Ela parece, não, de barro não. É de alumínio. É pequena. Ela é o formato de um peito. Vamos dizer assim, um já peito vi, só. Sei, então sei. Você faz ela, emborca ela. Quando opa. Emborca ela, fica o formato de um peitinho. Então isso pra uma pessoa só. Tá bom demais. É. Esse cara quer entrar aqui. Eu tô... Nada, meu amigo. Vai lá. Já ajudou outro. É, eu vi ele querendo agoniado ali. Eu digo, eu prefiro melhor. É, melhor que fique na frente, melhor. Né? Os apressados que passem na frente. Agora, meu filho, ele só come cuscuz. Não come arroz, não come macarrão, não come feijão. É só cuscuz. Todo dia. Não fica enjoa, não, meu filho. Mas ele come cuscuz com qualquer comida, é isso? Com calabresa, com peito de frango. Ou com salsicha. Nossa. É cuscuz. Não come feijão, não. Eu já levei ele pro médico uma vez. Aí fez os exames. Na verdade, ele tá normal. Precisa tomar um banho de sol, somente. Mas ele tá tudo bem com ele. Só precisa tomar um banho de sol. Que tá muito amarelo. Não sai de casa, né? Filho de dor, 100 reais pra tu comer, 2 colheres de feijão. Não come. Não come. Não come. Da que idade ele tem? 19 anos. É aquele só vive na internet, jogando vídeo. É, eu ia. Era a próxima pergunta. O que, que ele faz na internet? É, só na internet. Ele também faz desenho. Ele tem uma mesa de desenho de computador. Que ele desenha personagens pra jogos. E os amigos dele compram ele. Entendi. Isso aí ele vive disso. É. Não, ele não vive. Ele faz porque ele gosta também. Como é. Ele gosta dessas coisas. Aí por enquanto ele tá assim. Agora o ano que vem ele vai terminar os estudos já. Aí ele vai trabalhar, né? Ah, ele tá estudando o quê? Tá estudando. Ele tá fazendo terceiro ainda. Terceiro. É. Quando ele terminar, aí ele vai. Aí ele vai pra luta aí. Aí agora ele desenha muito bem, ele tem uma mesinha, chama mesa de desenho, computador, né? Aí ele faz os desenhos ali, cara, bem, bem realista, o menino vê, ele vende pela internet, o menino paga no Pix. Legal. Ele tem uns jogos que ele joga e eu sei não como quer é. Botar a cara deles. Aí bota uma cara. Um personagem de videogame. E você come cuscuz com o quê quando você come? Manteiga, passa manteiga por cima dele. Manteiga? Manteiga derrete, sim. De verdade ou é margarina? É, eu não tenho essa coisa de comer... Essas coisas de manteiga. É manteiga mesmo, aquela de sebo mesmo, né? Ah, de verdade, De verdade. Tá. Eu não tenho, não consigo, minha comida é saudável, não. Minha comida é saudável, não. Eu gosto de cachorro quente. Eu gosto de hambúrguer. Batata frita. Batata frita. Tá aí não. É, mas tá aí funcionando, né? Graças a Deus, 54 anos. Mas você nem. Não, você tira pressão, mede glicose? Já pra ver, não tenho. Não tem nada. Pressão, não. Eu como sal, eu gosto de sal. Ai, Deus ajuda que você continue por assim. Por enquanto, ainda tô assim, né? Por enquanto, graças a Deus, eu não tenho, não sinto nada, não, né? Às vezes sinto é fome, aí eu como, resolve na hora, mas é besteira. Opa, e isso aqui é universal. Aqui é universal daqui, vamos filmar universal, gente. A imponência da Igreja Universal, do Templo da Universal em João Pessoa. Isso aqui é a Avenida das Pessoas. Aqui é a engenharia, né? O quartel de engenharia daqui. Engenharia é o exército, né? É.
Eu sei que é assim, Chico. Quando a gente faz o que gosta, é tão bom, né, rapaz? Mas não tem a dúvida. Tem um colega que reclama tanto, meu colega. Mas, Bico, vai aumentar a gasolina. Mas, Bico... Ele diz, amigo, tu não dá uma coisa boa pra mim. Tu não dá uma... Tu não diz... Chama ele Zeca Urubu. Só traz coisa... Ele vai escutar aqui, hein? Não, mas ele não assiste muito, não. Não? Ele assiste mais de youtuber que fala de youtuber. Que fala do dia a dia do youtuber. Ah, sei, ele, sei ele, como ele, é. Ele é ligado nisso. Ah. Aí ele reclama. Pô, tem uma passageira pra descer, porque a passageira não sei o quê, não sei o quê. Ele diz, caramba... Ah, meu amigo, me diga uma coisa boa, rapaz, me diga, rapaz. Ô, Bico, você, quando a pessoa começa assim, eu falo, olha, você me desculpa, mas meu ouvido não é lata não, de lixo. Às vezes, eu quase não abro o que ele manda pra mim, que eu já sei. Você já sabe que é pesado. Não vou abrir, não vou abrir pra ouvir. Olha, eu digo, pessoal, se eu não puder levantar alguém, também não derrubo, nem jogo pedra. Se eu não puder elogiar uma pessoa, também não digo nada. Porque eu sei que uma palavra tem poder, tem pessoas que têm compulsão complexada. Se você falar, nossa, como você tá magro, ela já é complexada. É. Então pra ela acabou o dia. Ou como você tá gorda, pra que é isso? Se você puder dizer, oxe, você tá lindo, você tá belo, opa, levantar a pessoa, beleza. Aí vai sim. Derrubar a pessoa, rapaz. É. Tem um cara que foi no meu canal, ontem, eu postei um vídeo ontem, eu cheguei, eu passei numa rua, no Mandacaru, aí essa rua tá querendo neve, não sei, a pessoa me conhece já. Aí o cara botou, você precisa, tá vendo? Isso é o que dá pra quem não estuda. Nossa. Aí eu botei, muito obrigado pela sua educação. Ele falou pra você? Ele escreveu no meu canal. Aí eu digo, muito obrigado pela sua educação. É porque assim, tem pessoas que têm um prazer, se alimenta de querer chegar no seu e criticar as pessoas. É isso. Pessoas mesmo. Que vivem a vida assim pra ela. Se ela não criticar alguém, se ela não falar de alguém, ela passa mal, ela se sente bem quando você fala. Pois e se fala... você responde, nossa, mas eu respondi, aí ela. Respondi você respondia assim, né? De boa, né? Eu respondi assim. Obrigado pela educação. É. Né? Porque eu não vou ele pra... entenda qual educação pois é, né? Porque se ele fosse a pessoa, se tivesse educação, não teria feito o que falou. Não, não teria falado o que escrito lá o que é falado, né? Então eu sempre fui disso. Ei, eu tive um. Eu me separei a primeira vez, eu fui casado já. Eu quase estava em depressão. Você? É. Eu procurava a pessoa pra falar comigo e ninguém queria me ouvir. Ah. Pessoal, isso é besteira, isso é frescura, isso é não sei o quê. Aí eu digo, caramba, ficava sentado na banca da praça, baixando os pés. Dizia, meu Deus, chorava. Aí eu me lembrei, a gente precisa ouvir alguma coisa. Não é ler, tem que ler, é ouvir. O que é que eu fiz? Ei, Bico, levanta a cabeça, fala comigo mesmo. Levanta a cabeça, cara, vai ficar assim? Não, opa, peraí. Você nasceu agarrado com alguém, você depende de alguém, você dependeu de alguém sempre? Não, para com isso. A gente precisa ouvir. Tem pessoas que não tem paciência para falar. Isso é besteira, isso é frescura. Então, eu falando comigo mesmo, foi Deus que me usou na verdade, e eu me levantei. Então, graças a Deus, e para mim tudo é assim. Quando tá ruim hoje, eu digo, calma que amanhã melhora. Amanhã melhora. Eu perdi 50 reais a semana com um passageiro, eu me confundi. Aí eu cobrou a menos. Não, não foi isso. A menina falou, moço, se eu tiro de 100, eu tenho 100, meu marido, eu tiro. A coisa vai dar 20 reais, eu tiro. Beleza. Quando chegou lá, quem foi pagar o marido dela. Então, na minha cabeça, tava que ele ia dar 100. Aí ele veio com o dinheiro dobrado, quando eu vi era um cara que eu conhecia, sei quem é o tio dele, mas não sei muito. Ah, tu é fã, sou muito fulano. Peguei o dinheiro, não olhei e dei o troco a ele. Era 50. Mas eu não olhei, mas na minha cabeça era 100. É. Eu dei o troco a ele. Aí ele tá dando a mais. Tô não, cara, tá tudo certo. Você ainda falou que tá tudo certo. Aí, quando cheguei em casa, aí eu falei, caramba, ele me deu 50, porque senão eu tinha nota de 100 no meu bolso. Aí minha mulher fez, meu amor, você é de calma, meu amor. Isso é besteira, meu amor, isso é besteira. Eu tô aqui, tô bem. Eu sou assim, sabe? Eu sei que amanhã me recompensa e acabou. Pronto. É isso a mesmo. A vida é assim, cara. É. Eu não reclamo de nada. Se você se fixar na perda, você já se derruba. Eu já me acostumei. A gente sabe que nada é pra sempre. Quando um dia tá ruim, eu vou dormir, porque amanhã é outro dia e amanhã melhora. Melhora, cara. Quando melhora. Tá ruim, você nem sai pra rua, Não, eu saio. Sai. Eu saio. Lembra que eu falei da mulher, que eu peguei a mulher dia 30 do 9, cheguei até dia do 8. Ah. Cheguei um mês antes. Sim. Gravei um vídeo. Ah, sobre isso, né? Diga, isso aí. Eu sou pontual, cheguei cedo demais, viu? Eu falei, pessoal, mas antigamente eu ia reclamar, porque eu perdi tempo, perdi gasolina, eu ia reclamar. Ó. Oh. Mas hoje em dia, eu vou usar outra. Aproveita, sempre tem. Ó, o cara, Bico, eu ri tanto que ele tem o vídeo. Ele, pois é, cara, eu vou aproveitar e vou dar do limão, vou dar limonada, né? Lógico. É isso aí, já dava pra terminar o vídeo assim, cara, muito legal. Eu sou desse jeito, cara, porque eu sei que a gente tá aqui de passagem. Um dia a gente vai embora. Então eu procuro sempre fazer o bem. Se eu puder servir, eu prefiro mais servir do que ser servido também, viu?
Mas a gente não tem que aprender a ser servido, porque não é gostoso servir o outro. É, mas a assim. Tem que aprender também, né? Viu aquele filme? Já achei que foi uma corrente do bem? Sei. Pois é, eu acho que o filme, quando você planta o bem, você colhe o bem. Sem dúvida. Né? Eu acho que na hora que você já está fazendo bem, já está acontecendo bem para você. Pois é, teve uma vez que eu perdi um dinheiro, não sei como. Aí eu peguei um passageiro, fui buscar ele de 2 da madrugada lá em Recife, longe pra caramba. Eu não faço isso, mas eu fiz por quê? Porque é do meu canal e a esposa dele fez: olha, se for comigo eu confio, porque eu não confio de madrugada com alguém que eu não conheço. Daqui até Recife? São Paulo, não, de Recife pra cá. E dá quanto tempo? 2 horas. Dinheiro de viagem de São Paulo. Aí você foi lá buscar. Chegar em Recife de 2 da madrugada. Bem que vai buscar a gente de madrugada em Recife. Eu digo: rapaz, eu vou, porque assim, quando é do meu canal que me assiste, que gosta da gente, então a gente procura fazer. Aí eu digo: eu vou. É, pra minha esposa esse dinheiro é mais seguro, porque do que pegar um estranho, que nunca vimos. Aí beleza. Cheguei aqui 4:10 da manhã. Subi com ele, botei a bagagem do prédio, ele me pagou o combinado. Eu nem olhei, botei no meu bolso, fui pra casa. Cheguei cá de manhã, tinha um dinheiro a mais. Digo: meu amigo, você mandou dinheiro pra mim errado, eu vi, mandou dinheiro a mais. Não, amigo, eu dei o certo a você. Ah, tá, mas pra mim não me preocupei, fiquei com medo, né, cara? Se tivesse dado dinheiro errado, né? Porque assim, eu só quero o que é meu. Quando alguém vem pro aeroporto de madrugada, digo: olha, se você pegar um Uber aí perto, vou dar um exemplo, vai dar R$38. Se eu for lhe buscar e sair da minha casa, que eu não rodo de madrugada, é R$60. Mas aí perto tem Uber. Quando eu falo: não, mas você pode ir? Não, eu posso ir. Mas vai ter que ser outro valor, né? É, porque eu não vou sair direto da minha casa, que eu nem rodo esse horário mais. É. Aí ela fez: não, eu queria que você fosse. Não, beleza, eu vou, mas eu tô dizendo que pra depois dizer: bico, tu me cobrasse X. É, cobrou mais que o Uber, né? E o cara cobra isso. Mas eles estão, eles trabalham aí, eles estão aí. É. O cara vive lá, os caras vivem lá na noite todinha. E eu não. Eu posso dormir a hora que for. Quando dá 5 horas eu tô acordado. Ah, a gente é meio assim também. Pois é, aí eu vou dormir de 2 da manhã, chego em casa. Quando dá 5 horas eu tô acordado. Pois é, nós é meio parecido. Aí eu digo: caramba, aí vale a pena eu perder um de sono por causa de 50, 60 reais? Não vale. É isso aí. Mas eu vou pela consideração, às vezes, quando eu sou de pico, faz, vamos me buscar? Eu vou. Mas assim, rapaz, não, pelo dinheiro não vale a pena, pelo dinheiro. Eu, às vezes, nem tudo é dinheiro, sabe, cara? Nós já estamos chegando? Estamos, né? Muito pertinho. Nem tudo é dinheiro, rapaz. Praia. Bom, e nós estamos chegando em casa, mas eu não vou mostrar onde a gente está, porque senão capaz de vir muita gente visitar nós. Bico, eu quero agradecer você, foi muito legal, cara. Eu agradeço o Ricardo, do Oxente Paraíba, também, que apresentou você, eu fiquei encantado. Eu que agradeço, para mim, como eu digo, é uma diversão isso, sabe? É. Quando eu pego pessoas que eu acho que são legais, são bons, é muito agradável, né? É bom. É bom, porque quando eu pego uma pessoa que já pegou um casal que não dizia nenhum com o outro, se falavam. Nem ele com a aí você ficou incomodado, né? Não, eu respeito, né? É. Eu fico na minha, mas não é aquela coisa agradável, né? É, não é. Eu gosto da pessoa assim: ah, bico, eu sou assim também. O ambiente fica meio pesado. Assim, Aí pronto, mas eu, pra mim também foi um grande prazer andar com vocês. Legal. Conhecer vocês. Vamos mandar mais. Já aí. Estou inscrito no canal de vocês. Vou começar a assistir, que eu não assisti. Tá vendo? Não conhecia o canal do Chico. Eu vou te passar uns vídeos legais pra você assistir. Aí eu, não, mas se eu chego em casa, eu gosto de ficar, eu vou lá. Ah, você vai procurar. Eu vou escolher uns vídeos lá e vou assistindo lá. Aqui tem mais de 2.000, cara, tem muita coisa. Poxa, tá bom, tá, e eu tenho 1.000 e poucos vídeos já. Aí eu como? Você tá me pegando, cara. Eu devia ter mais vídeo que inscrito. É verdade. Mas eu tenho 2.400 inscritos somente, mas esse vídeo eu tenho 1.000 inscritos. É, você tem bastante inscrito também, acho que é os passageiros, né? Não, é o pessoal de fora. Eu sou mais querido lá fora do que aqui dentro. Ah, é? Não é? Brasília, São Paulo. É, tem o pessoal de Cuba que me assiste, o pessoal de Miami. De Cuba? Cuba, Miami. Que legal. O pessoal de Japão que me assiste, fala comigo. Eu sou brasileiro também, né? A de Cuba é cubana. A de Cuba é cubano. Cubano mesmo. É, Aniel Show é de Cuba mesmo. Ela: olá, bico balboa. Como é que tá? Buenas tardes, buenas. É legal, né? Essas coisas, né? Bico, eu vou desligar o celular, então. Até a próxima. Valeu, cara. Meu amigo. Valeu. Até a próxima, Deus Muito quiser. Muito obrigado. Aê! Tá. Valeu.